qualidade e preço com a nossa amiga Valmir. São 8 horas da manhã, galera. Muito caro de qualidade aqui. Aí galera, feira topada aqui. Eita galera. Mais perto com a boca. Corre, Asta! Asta, corre, meu pai! Oi, é brabo, galera. Eu não posso correr, não. É o fim de Deus, aí, olha que pés pra a galera tá com medo, rapaz. A galera tá com medo aí. Eu vi quando o João disse que botava pra pegar o Austin. O Austin tá muito perto. Vamos lá. É o fim de largar e esperar tempo ruim, né, mano? Pode entrar, meu padrão. Tá, meu. Do 2,500. É qualidade de preço bom, galera. Nossa, é o segura o boi, segura o boi. Ele tem as manhas.
Cunhada top, nosso amigo Gilvan, galera. Como é que tá, homem do ouro? Como é que tá, ligado? Tá de quanto hoje, meu eu amigo? Eu tenho bezerro de 2 a 2,500. De 2 a 2,500. Tá, porra de luto. Pra vender logo, galera. Olha. É só gado P.O., né? Bezerro pra quem sabe que é raça que tem aqui, viu? Olha. Raça sobrando. Veja. Você trouxe quantos hoje, meu amigo? Aqui tem 23. 23 tudo macho. Tudo macho. Tem uns vermelhinhos tem também. Tem uns vermelhinhos no meio. De 2 a 2,500, galera. Muita qualidade aí. Pode valer a banca de faixa da mulher. É só escolher, galera. Meu amigo, o telefone para contato. O gado é ligeiro, galera. O gado é ligeiro. É bonito, o gado é bonito. É só gado de luxo, galera. Por exemplo, esse é velho, né? Ó, tem. O outro amarelo. Só escolher, galera. Olha o telefone para contato. É 97537650. É só entrar em contato com nossa amiga aí, você aí tá fazendo um ótimo negócio aí. Obrigado e boas vendas, meu amigo. É gado de luxo, galera, nosso amigo Gilvan tem. Aí, galera, é a tradicional feira do gado da cidade de São Benedito, Ceará, galera. São aí 8h30 da manhã, feira topada, muito gado de qualidade aqui em São Benedito, Ceará, galera. Uma vaca leiteira aí. Muita qualidade, galera. Vamos pegar aí os preços e as novidades, ó, o gado de luxo, galera. Olha aí. Olha o nosso amigo Júlio aí, socado de olho, galera. É TV e nasce drone, galera. Se inscreve no canal e senta o dedo no like, galera. Alô, galera, bom dia. É a tradicional feira do gado da cidade de São Benedito, Ceará, galera. Qualidade de vaca leiteira. Vamos acompanhar aqui os preços, as novidades. É TV Inácio Drone. Senta o dedo no like, galera. E compartilha aí com os amigos, com os grupos. Obrigado, nosso amigo Palmir, galera. Quem quiser qualidade de preço, com o nosso amigo Palmir tem, galera. Daqui a pouco vamos pro curral ali pegar os preços. Trabalha com qualidade, olha aí, galera. Olhada top do nosso amigo Valmin, galera. Ele trouxe aí uma junta de cruzará hoje. É, o irmão de Fernando. Pense no boião. É. Eu acho que ele tem. Ele tem. Olha como é que é. É, o cachorro. Dois cruzará, meu amigo. Quanto é ele? Dois? Dois cruzará, vou vender por 8 mil. 8 mil a pedido aí, hein, galera. Fica lá. Fica pra reprodutor. Qualidade. Se fosse mansinho, você botava até ali e chamava mais atenção, meu. É, esses danados
momentos atrás, ele chegou até a carrear, puxar carne de boi. É porque foi pitado no cercado, um cercado ruim. Ah. Aí embebeceu um pouco e emagreceu, que o cercado não tinha o que comer. Ah, é mesmo. Mas muita raça. 8 mil aí pra vender logo, mas tem o ajeitado e o conversado, né, menino? É, conversando é que se entende, né? É. Tem uma certa diferença, ninguém é palavra de rei. Essa aqui é uma junta, é? São seis mestiçados, garrote mestiçado. Um pelo outro a R$2.600. R$2.600 aí um pelo outro, são quantos? São seis. São seis, tudo desse tamanho aqui, ó. É, 3, 14, 16, 6. Aí os Neroli. É. As bezerras Neroli eu trouxe 4, mas na verdade tem mais 28 em casa. Nesse padrão. Aí, entre 1.900 e 2.100. Uma pela outra eu vendo a 1.900. É, são um total de 32. 1.900. Aí você tem lá para nós encaixar aqui, né? Tem, se tiver lá para encaixar. Vaca Nelorada, parida, bezerro síndico. Fica um cinde puro. Aí o bezerro é bonito, ó. Bonito. Fica um cinde puro. Aí ela aí, galera, ó, o bezerro como é bonito. Aí quanto é ela? 6 mil. 6 mil reais a pedida, né? Isso. Esse bezerro. Coisa linda, linda. É bonito linda. Mesmo, viu? Esse mocho aqui é maior, né? Faz parte daquele lá. Padrão, faz parte do cercado. Aí o telefone para contato? 93-24-0006. Pode entrar em contato. Só entrar em contato aí com o serviço, aí tá fazendo um ótimo negócio. E os dois aqui são é bonito. Muita raça, do zero. Vou tirar aqui a foto deles. Opa. É, tchau, Inácio. Valeu, obrigado e boas vendas. Obrigado. E o pula-pula lá, o movimento tá é bom, meu amigo. Graças a Deus. É férias, né? Tá, férias ainda não. Férias é em breve, né? O bezerro é bom também. É, o bezerro é bom também. Isso aí, galera. Uma boiada top aqui. Gado de luxo, galera. Isso aí, daqui a pouco vamos pegar os preços aí, galera. Muita qualidade aqui na feira do gado São Benedito. Do nosso amigo Diego, galera. Você quer comprar qualidade e preço com o nosso amigo Diego? Tem. Esses marrons são bonitos, né? Dá uma junta top aí. Você trouxe quantos? 13. São 13, galera. Tudo macho aí, galera. Aí tá de quanto hoje? Tem de 1.900 a 2.600. De 1.900 a 2.600, galera. Aí o telefone para contato? É o 617-058. Aqui para ir até 5 a gente entrega até 100 km. É, comprando a partir de 5 aí, galera, dá para fazer a entrega até 100 km. Nosso amigo tá entregando aí. Comprando até 5. Muita qualidade. Eles estão com quantos? O peso deles aí, mais ou menos? Agora os dois marronzinhos lá são muito bonitos, viu? Formando a junta ali. Valeu, obrigado e boas vendas. Aí, galera, você entra em contato aí com nosso amigo aí, que ele faz a entrega até 100 quilômetros. Comprando as 5 aí, ele tá fazendo a entrega. Valeu, obrigado e boas vendas. É junta mansa aí, né, meu amigo aí, mano? É isso aí, meu amigo. Não. Olha aí, cabresteiro, né, meu amigo? Amigo aí, mas já tá vendido, meu amigo. Tá,
Você tá só apresentando aí, né? Esse é manso de carro, né? Só pelo jeito aí. Rapaz, garoto. É seu, né, seu irmão? Não, não, eu tô testando aqui. Olha aí, fazendo um teste aí, seu irmão, sabe do... Sabe ajeitar os boi. Aí a gente boi aí, e se afobar ele, fica só. Não, mas eles são mansos, olha o jeito dele. Aí tá do jeito que o nosso amigo aí mais gosta, né, meu amigo? Olha esse aqui que tá ainda meio desajeitado. Mas é a natureza dele. Ai, ai, ai. Aí esse aí pode garantir que é manso de carro, né, meu? Não, só quando eu levar pra casa. Tem que botar a carrada, né? Eu só digo que é manso quando eu testar. Porque tem que botar o peso também, né? Botar o peso. Ele já puxa o carro, viu? Mas puxa o carro, aqui é manso de carro. Viu? Mas a garantia é outra coisa. Isso aí. Já são mansos, mas falta ter a garantia. Mas já estão apresentando a... É, já. Estão apresentando o caminho. Aí, galera. E que foi que eu cheguei? É do nosso amigo Natan. Né? É do nosso amigo Natan. Né? Ah, do Natanael, né? Sim, do Natan. É isso aí, galera. Nossos amigos aí, Mata Teste, tá junto aí. O bicho já são bem tranquejados, aí vai ter que lutar no carro aí pra dar uma aprimorada. E aí, bom dia, meu amigo. Esse aí é quanto? Mil. R$1.000 a promoção da feira aí. Nosso amigo quer vender. O seu nome é o... Pedro Henrique. É o seu irmão. Pedro Henrique, o seu Eimar. Você vai pra cavalgada amanhã ou não? Eu sei não, quer decidir aí. É pertinho de vocês, né? É. É isso aí, R$1.000 aí a pedida aí, a promoção da feira, galera. E já foi, foi enjeitado. Aí é, né? É, mas ele morreu. Ah. Assim que morreu. É, mansinho de corda, racone é. Amarrada aí. Ó. Tá aqui o nosso amigo Eimar só ajeitando o gado. É isso aí, meu amigo Inácio. Esses aí é quanto, meu amigo? Esse aqui é R$2.700. R$2.700. E eu vi que você tá com a promoção da feira hoje aí, R$1.000 para vender. Aí hoje. Ainda tem um chorinho aí, né? Ainda. Ainda tem um choro aí. Tem um choro freguês aí. Mas essas bichas ficam sabendo andar na frente, ó. Já anda na frente aí também. É, rapaz, o bicho é jeitoso mesmo. Muita qualidade aqui na feira de São Benedito. Aí galera, muito gado de qualidade aqui em São Paulo, Ceará. Amanhã aqui o desembarque aqui. Garrotão bom aí, é uma junta. Meu amigo aí, aqueles ali é seu também, né? É. Quanto é essa junta aqui? Aqui é 3.400 para vender logo. É para vender logo. Preço, e você troca preço também. Bom, tem gado bom e preço bom. É. E você troca também, né, meu amigo? É, se der para a gente fazer as trocas, a gente troca. É porque às vezes pega um bicho ruim de negócio, aí não adianta, né? É porque agora no momento o gado grande tá muito bonito de trabalhar. E é, né? É, porque tá barato de uma roupa, né? E a gente prefere um gadozinho mais nesse toque aqui. E aqui é mais, tipo assim, mais acessível, né? Um isso. Boi grande, o investimento é alto, é né? Alto, é alto e não tá faltando gado gordo, né? Pra gente pegar um bicho gordo e já ter facilidade pra tirar. E os caras já trazem direto pros comerciantes. Aí pegar um e tirar ligeiro, né? É. Aqui é a minha também, né?
Esse aqui é quanto? 1.100. 1.100, a promoção da feira também, aquele ali 1.000. Tudo racome amarrado. Aí você tô... Aqui tem um choro ainda, viu? É, tem um choro, tem um conversado de choro. Aí você trouxe o telefone pra contato hoje. Lá em casa nós deixamos os bichinhos soltos. Quando ele quer comer, ele vai lá pra frente de casa. A porra é bom. Só o telefone pra contato. 88993812352. Pedro Henrique, seu Imar. É o Pedro Henrique e o seu Imar, galera. E a promoção da feira R$1.000 aqui a pedido. Ainda tem um conversado e um choro aí. Manso, manso, manso. Valeu, obrigado, meu amigo, boa venda. Meu amigo Imar, obrigado de boa venda. Valeu, meu trabalho pra você. Bom, amanhã der certo, eu tô lá pela Carnaúba na cavalgada. Pronto. Aí tem lá. Eu acho que nossa amigo Wesley, né? Valeu, meu. Valeu, obrigadão. Bom trabalho. Você tá pedindo quanto, meu amigo? 4.800. 4.800, manso de carro garantido aí, galera. Nosso amigo. Uma leva comida pra eles mesmo. Aí, se o pessoal quiser comprar o carro de boi, você vende também, né? Vende com tudo, né? A canga aí, galera. Foi quanto você pediu? Foi? 4.800. 4.800 pra vender logo, galera. Ó. E se alguém se interessar no carro de boi, ele vende também. O meu nome do amigo é o? Davi. É o Davi, galera. Qual é o sítio? É o? Jesus. Sítio com Jesus aí. Aí, manso de carro garantido e já leva comida pra eles mesmo, né? Já leva comida pra eles mesmo. Obrigado aí, boa venda, meu amigo. Quem quiser uma junta mansa aí, galera, tá aqui uma. Barra dele mesmo, né? Barra dele mesmo. Feira topada. Nosso amigo Bertinho. Nosso amigo quer vender, galera. O pessoal já estão perguntando o preço aí, galera. Bom, meu! Carro de boi aqui muito bom. Isso aí, galera, boiada top aqui do nosso amigo Ligeirinho, galera. Só um trabalho com 40 de bom dia, meu amigo. Você trouxe quantos hoje? Só 12 garrotes. 12, tá de quanto? Tá de 2.200. A partir de 2.200 aí. É. Olha o telefone para contato? 94
22 33 91. Contando ligeirinho, galera, a partir de 2.200 aí. São os dois machos aí, galera. Obrigado aí, Pozeta. É isso aí, galera. Feira boa aqui na cidade de São Benedito, Ceará. Junta top aí, galera. 7 horas da manhã. Muita qualidade aqui na feira do lugar de São Benedito, Ceará. Estamos aqui na pista aqui, ó. Opa! Você tá pedindo quanto neles? A pedida é 6.600. Se chegar perto, a gente conversa. 6.600 a pedida e tem o conversado e o ajeitado. Aí, galera, 6.600 a pedida. É top a junta aí, viu, galera? Mansinho de corda, racume amarrado. É manso de carro ou não? É não, chefe. Só de corda. Só de corda, né? Mesmo, assim. É bom que eles são parecidos, né? É, são parecidos. Aí você tem telefone para contato ou só aqui na feira? Tem o telefone, já. Qual é? 92-35-14-19. Ah, o seu nome? Fábio. É o Fábio, qual é o sítio? Ali no aeroporto, ali. Fábio aqui no aeroporto aqui próximo. Obrigado aí por vendo, meu amigo. Junta top aí. Capa de revista aí, galera. Só entrar em contato com nosso amigo aí. Meu amigo, você compra, vende, troca ou só tá vendendo mesmo? Vendo, faço tudo. Ele aí troca, vende e compra, galera. Capa de revista aí, o boi aí. Opa, bom dia, meu amigo. Olha a vaca. Olha a outra aí. Já pela alma. Essa daqui é quanto, meu amigo? Só o agrado, 2.000. R$2.000 para vender logo, ela tá solteira, né? Esse outro é seu também, né? Esse aqui é seu também, meu? É. Quanto é ele, ó, capa de revista? R$2.500 e é bonito, galera. Pedida boa aí. Barato, ser manso. Cadê, rapaz? E ali é a 5.200 a junta aí. 5.200 para vender logo também. Ah, o telefone para contato, meu amigo? 9206-5910. Só entrar em contato com a sua amiga. Boa, Gonçalo, boa, Gonçalo. Nós temos o telefone lá, creio. Valeu, obrigado. Hã? Opa, bom dia, meu amigo. Essa junta é quanto? Roda 6%, garantido no carro. Eu vi aí o seu Edmar dando uma volta neles aí. É manso garantido mesmo. Botou na frente. É cabeceiro. Eu não sabia isso, se der errado. Aí é quanto você tá pedindo? A loja é 6.200. 6.200 tá pedido aí, galera. Esse é posto de carro garantido, galera. 6.200. Aí o Nerone tá de quanto? Pô, a loja aí vai ser 4.100 só a junta. 4.100 a junta, galera. Tá tudo aí, 4.100 só. 40. 4.100 aí a junta aí, galera. 2.100 cada um aí, galera. Boiada top aí do nosso amigo Natanael. Natanael só trabalha com gado de luxo, galera. Quem quiser gado de luxo é o nosso amigo Natanael. Sai aí a 2.100 cada um aí. Esse daqui é seu também, meu amigo? É nosso. Aí esse daqui é quanto? É a 4.000 ajuda. A 4.000 ajuda, né? Solteirinho aí, eu dou 1.600 para vender logo, galera. Vai vender logo. Quem quiser uma junta manso de carro garantido, tá aqui. Eu vendo minha responsabilidade. Ah, o telefone para contato? 9-6-83-43-11.
Isso aí só entrar em contato com a família aí, você vai estar fazendo um monte de negócio aí. Bom, se Deus quiser. Obrigado aí por venda, meu amigo. Muita qualidade. Era 2 mil, né, ali? 2 mil reais esse aqui. Essa junta aqui? 3 e 100, a vaca leiteira 4 e 100, a bezerra é bonita. A fazenda Diamantina Sobral. Dá pra entrar lá hoje? Dá pra mostrar ele lá. Apoiar o nosso amigo. Muita qualidade, galera. É uma junta, hein? É não. Ah, quanto é esse aqui? 2 bichos bons. 2 maio, é 4 mil. Aqui, ó, 4 mil, 2 maio. 4 mil, né? A pedido. 1.600, menor é 1.350. 1.600 e 1.350, o maiorzinho ali. Muita qualidade. Aquele ali é G, né? 4 mil, o 2 maior é 4 mil. É, a 4 mil é G, né, eles? Com Neroli aí, muita qualidade aqui no curral do nosso amigo. Há um telefone para contato? 9905-9044. Seu nome é o Aguiar. É o Aguiar da fazenda Diamantina Sobral. Eu trouxe essa boiada top aqui. Quem se interessa aí, só entra em contato. Nosso amigo compra, vende e troca, galera. Muita qualidade aqui na feira do gado de São Benedito, Ceará. Tá aqui a vaca leiteira. É isso aí, galera. Tem mais aqui no curral aqui, ó. Show. Isso aí. E aí, bom dia, meu amigo. Ó a vaca leiteira aí, nosso amigo. Seu nome é o Miguel. É o Miguel, galera. É vaca leiteira. E a bezerra é bonita, a bezerra é bonita. Você tá pedindo quanto dela? 6.500, essa vaca. 6.500 a pedida, galera. É porque a bezerra foi mamar, veio dentro do carro e não se toquei, mas se soltou. É, aí aproveitou. Ela tá dando quanto litro? 7. 7 litros, né? E ela tem caixa, galera. Bem frouxinha. Bem frouxinha. Essa bezerra deve ter 1, 2 meses, né, mano? Nada. Um mês, 28 dias. É porque mamando nutre ligeiro, né? É vaca leiteira, galera. Do gato. O garrotão é quanto? O garrotão é quanto? 2.700 aí a pedida aí pra vender logo, galera. Aí o telefone pra contato? 96-86-64-52. É só entrar em contato com nossa amiga aí que vai estar fazendo um ótimo negócio. E quem quiser forrageira, serrageira, forrageira, motor, tem lá. Olha de 2 e 1.5. Valeu, obrigado e boas vendas, meu amigo. E motor a puxado, de 2. Aí tem motor a óleo também? Não, tem não. Tudo é a energia, né? Tem motor certo. Obrigado e boas vendas, meu amigo. Opa, meu amigo, tá de quanto ela, meu amigo? 4.200 do leite bem frouxinho. É a vermelhona, é, galera. Ó. Ela é meio agoniada, mas viu a bezerra tá grande. Viu, né? A bezerra aí na mão dela, pronto, tira o leite todinho, aí ela dá um. Ela tá dando quantos litros? Dá 4 litros. Dá 4 litros. 4.200. Bem frouxinho, primeira cria. Primeira cria. É. Ó, o telefone para contato? 93-540374. Seu nome? Simar. Simar Lima, da Cachoeira. Carnaubal. Cachoeira Carnaubal. Você trouxe mais algum ou só ela? Não, só essa mesmo. Só ela, né? É isso aí, galera. É só o entrar em contato. Aí, como é bonzinho, ó. Bem frouxinho. É. É bom mesmo. Ah!
10, tudo macho, galera, ó. Capa de revista, é um gato de luxo. Tá de quanto hoje? De 2.000 a 2.200, galera. E olha o tamanho desse aqui, galera. Nosso amigo quer vender, é a promoção da feira. É de 2 a 2.200 para vender logo. Ainda tem um desconto bom aí. E a entrega também, né? Negociar a entrega também. Já estão quantos meses aí, mais ou menos? 9 meses, 7 meses. 7 meses, né? Capa de revista. Olha o telefone para contato: 88-92-83-2601. É isso aí. Você faz frete também, meu amigo? Passa, 3,50. É. 3,50. Geralmente cabe quantos aí na. É 18 a 20. 18 a 20. Aquele ali você já vendeu ou não? Não, não, para vender não. Ali é só. É o guia dos outros. Aí é, né? É. Ah, tá certo. Valeu, obrigado e boas vendas, meu amigo. Tá de quanto? É o gileiteiro? 2 mil, meu filho. O gileiteiro aí é. 2 mil pra vender logo, galera. 4.600 junto de top, é. 4.600. Aí é de top mesmo. 4.600. O gilé é 2 mil. O gilé é 2 mil, galera. Muita qualidade aqui no povo, não, do seu amigo Pedro. Esse aqui é seu também, não? Não, não. Agora o G aqui é. Que nossa, aí com a filé. É bonito, né? Amigo Pedro, aí o telefone para contato? 906-1155. Só entrar em contato com a sua amiga aí, galera. Pode ir para os amigos aí. Só trabalha com gado de luz. Opa, meu amigo. Tá de quanto ela, meu amigo? 4.200 essa vacuna aí. Vaca de leite. 4.200. É leite bem frouxinho. É a vermelhona, é, galera. Ó. Ela é meio agoniada, mas... O bezerra, a bezerra tá grande. Viu a bezerra aí na mão dela, pronto, tira o leite todinho, sem ela dá um. Ela tá dando quanto litro? Só 4 litros. Dá 4 litros. 4.200. Primeira cria. Primeira cria. É. Olha o telefone para contato: 93-540374. Seu nome? Cimar. Cimar Lima, da Cachoeira. Carnaubal. Cachoeira Carnaubal. Você trouxe mais algum ou só ela? Não, só essa mesmo. Só ela, né? É isso aí, galera. Só o vizinho dela aí, que é bonzinho, ó. Bem frouxinho. É. É bom mesmo. Isso aí, galera. Muita qualidade aqui na Feira do Gado. Opa, bom dia, menino. Parelha. É um bezerra? Bezerra. Uma bezerra bonita, galera. Você tá pedindo quanto não? 6.200. 6.200 para vender logo, galera. Mais uma vaca leiteira muito boa aqui, galera. A pedida aí 6.200. Essa aqui é só uma dela, 2.200. Vai cair muito, ó. De 6.200 para 2.200. Chegou de peito, mano. Meu amigo, ela tá dando quanto litro? 7 litros. 7 litros, era né? Um mês. E a bezerra é bonita, galera. Tem mais ou menos 15 dias aí, né? Tem, 20 dias. Rapaz, aí ela é boa de ubro, galera. Olha o telefone para contato. 940-1-6494. Aí você trouxe só ela hoje, né? Só, tem uns garrotinhos ali ainda. Tem uns garrotinhos lá. Meu amigo, você compra, vende, troca? Faz tudo. É isso aí, galera. Você tem contato com nosso amigo, mas o seu nome é o? Renato. É o Renato lá do... Da Lapa. Da Lapa. Nosso amigo compra, vende e troca, galera. E hoje ele tá com uma vaca top hoje aí. 6.200 a pedida. E 7 litros de leite aí ele tá garantindo. Durou! Ela é boa de peito aí. Vem, Durou! Vaca boa. Muita qualidade hoje aqui na Feira do Gado de São Benedito, Ceará. Isso no boião aí, galera. Boião é grande. Você tá pedindo quanto neles? 4.200. 4.200 para vender logo, você quer vender.
transmissão é parecido os dois. Qualidade. Ah! Mansinho de corda, racome amarrado. É isso. O telefone para contato? É o 92-43-3089. Seu nome é o? É o Hortêncio, lá das Picadas. O Hortêncio. Aí o seu irmão hoje não veio? Não, ele ficou fazendo umas entregas lá, mas meu outro irmão... Que é o do... Do Viveiro, né? Do Viveiro. Quem quiser encomendar, né, alguma coisa, tem só todo tipo, tem frutíferas e ornamentais, tem para jardim, tem todo tipo de... Várias variedades lá. Aí eu vou entrar de férias, aí nós combinamos aqui lá. Na hora. Valeu, obrigado e boas vindas, meu amigo. Muito top aí, meu amigo. Galera, hoje nós temos carneiro aqui na feira de São Benedito. Opa, tá de quantos carneiros, meu amigo? Vai os dois aí, eu tô com 1.300. 1.300 aí, galera. Os carneiros bonitos, né? Qual é a raça deles? Você tem telefone para contato ou só aqui na feira? Só na feira. Só na feira, né? Como é seu nome? É o André. É o André, qual é o sítio? É sítio Campo de Pouso. Sítio Campo de Pouso. Muito bonito aí os carneiros aí, galera. Vamos para reprodutor. Para reprodutor. São é comedor, né? Aí para eles engordar sem ceder a ração também ou só engordar só no capim mesmo? Ração. Tem que dar ração, né? É a ração deles, é. Mas aqui eu tô dando. Eu sei que só do pasto lá e quando é de tardezinha pra no puleiro lá dentro lá é como massa de milho, né? É a massa de milho, né? Mas são bom pessoal, é burro. Valeu, obrigado e boa vez. R$ 500 esse aqui, aquele outro. 1.303. Esse daqui sai quanto só ele? É, os três são 1.300. Ah, os três dá 1.300. É tudo macho, né? É. Qualidade aqui na feira. Você tem telefone para contato ou só aqui na feira? Tem. Qual é o telefone? 994-90-293. Tá certo. Obrigado. Aí qual é o sítio? Caraca, Graça, né? É, Graça. Lá no Graça, né? É, lá no Graça. No Graça. Obrigado aí, boas vendas. Obrigado. Opa, meu amigo, tá de quanto? Vai lá. Oi? 350 os dois aí, galera. 350 aí os dois aí, muito bom. Aí você tem telefone para contato, né? Só aqui na feira? O telefone fica em casa, né? Não tem nem como eu. É. Valeu, obrigado e boa venda. É isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Essa daí que foi a grande feira do gato da cidade de São Benedito, Ceará, galera.